mistura Natal, Réveillon e férias de verão costuma ser um problema quando o assunto é a dieta. Muita gente teme colocar em risco todo o progresso atingido durante o ano. Progresso, você está sendo positiva, viu? É claro que isso não significa que a gente deva se controlar o tempo todo, minha gente. Até porque dieta nenhuma deve ser muito restritiva. Mas será que é possível saciar a vontade de comer um docinho sem extrapolar na alimentação? Assunto para o médico pós-graduado em nutrologia, Emanuel Santana, está aqui, ó, ao vivo com a gente, numa videoconferência no TN. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, meninas. Tudo bem? Primeiro, eu queria agradecer pelo espaço, dar uma boa noite a todos os telespectadores aí do ITN, né? E olha, eu achei super interessante a sua fala em realmente frisar que uma dieta ela não precisa ser totalmente restritiva. Muitas pessoas acham que para ter um estilo de vida mais saudável, elas precisam se restringir da grande maioria das coisas, mas não. A gente sabe que um estilo de vida mais saudável é justamente aquele que há um balanço entre o que a gente come, que a gente ingere e o nosso gasto calórico, né? Fazer atividade física, tudo isso. Com certeza. Agora a coisa mais difícil, como é que a gente se mantém firme na dieta no propósito de uma alimentação saudável o ano todo? Olha, isso na verdade é um estilo de vida, né? É esse estilo de vida que a gente busca que os nossos pacientes tenham. Então, a dica, na verdade, é não achar o momento ideal para começar. Na verdade, a gente deve ter o primeiro passo, né? O que as pessoas esperam é sempre, vou esperar virar o ano para que eu possa aí me alimentar mais saudável. Não, não existe uma situação ideal. Então, a gente deve estar ali sempre buscando e manter esse estilo de vida. Não é uma noite ou um dia com a sua família, uma ceia de Natal que vai prejudicar toda a sua saúde, mas na verdade é o que você vem fazendo durante todo o ano. Então é justamente aí que você deve procurar um apoio profissional, buscar um médico, nutricionista, entender o que é viver um estilo de vida mais saudável, fazendo atividade física, para que esses pequenos prazeres não prejudiquem a sua saúde. E ainda pegando esse gancho, né? Depois das festas, aquela gordurinha que todo mundo tem para perder, ela aumenta. Então, fazer a dieta acaba sendo a promessa mais comum do ano novo. Agora, sem exagero, dá para comer até sobremesa? Ah, sem dúvidas. Na verdade, tudo depende da quantidade, né? A gente não pode restringir tudo, a gente vai imaginar a quantidade de cada coisa. O grande problema, na verdade, é que a gente termina exagerando nessa quantidade e no outro dia as pessoas continuam comendo de forma exagerada e aí esse exagero vai fazer com que a gente esteja sempre comendo mais do que o nosso corpo necessita e ganhando peso e daí que vem a obesidade, o sobrepeso, é sempre comer mais do que o nosso corpo necessita. Agora, doutor, um hábito que eu tinha na infância era comer quando eu tinha fome, somente. A gente precisa mesmo fazer as três refeições? E era lá, viu, que eu era magra. Vale ressaltar, você é magra. Olha, isso é muito relativo. Na verdade, nós temos pessoas que conseguem fazer um tipo de dieta, né, que ela alimenta-se basicamente uma vez ao dia. E dependendo do nível, certo, de alimentação e da qualidade dessa alimentação, o paciente ele consegue sim ter o benefício. Já tem outros pacientes que precisam se alimentar cerca de 5, 6 vezes no dia, contando com os lanches, a ceia. Então isso é muito individual. Não é obrigado a gente comer, por exemplo, 6 vezes ao dia para a gente perder peso, nem é obrigado a gente comer apenas uma vez. Isso é de forma individual, que deve ser estudada a melhor maneira para que o paciente ele perca peso. Mas, no geral, o ideal é que se tenha o café da manhã, o almoço, a janta, certo? Para que a gente consiga ter um bom balanço energético. Agora, falando nas restrições, doutor, por que as restrições intensas de proteínas, açúcar, carboidrato podem acabar desequilibrando a nossa alimentação, sobretudo a médio e longo prazo? Olha, o que eu sempre explico aos meus pacientes é que normalmente essas restrições grotescas não são duradouras, certo? Então, o grande prejuízo, na verdade, é a duração do processo. Então, nem todas as pessoas conseguem viver com essa restrição calórica aí durante muito tempo. Então, por isso que, na verdade, o que a gente busca
é uma dieta balanceada, onde esse paciente ele consiga ingerir normalmente o que ele gosta, mas de uma forma adequada. Então, o grande problema é justamente isso, é que as pessoas tendem a ingerir muita comida, elas não conseguem se controlar, né, descontam normalmente as suas emoções na comida, e isso faz com que o paciente comece a ganhar peso e exagere na alimentação. E a questão do sedentarismo também é muito forte quando a gente precisa perder peso, né? Demais. Demais, demais. Na verdade, quando a gente pensa em perder peso, em ter um estilo de vida mais saudável, a gente sempre tem que estar devendo um pouquinho ao nosso corpo. Então, isso, na verdade, é um déficit calórico, como a gente fala. Então, a gente precisa dever um pouco para que o nosso corpo comece a consumir o que está ali sobrando e a gente perca peso. Então, o problema é que, normalmente, a gente sempre ultrapassa esse gasto, né? Na verdade, o que o nosso corpo necessita e começa a juntar. Então, o exercício ele é essencial para que a gente gaste calorias, mas não só isso, para que a gente melhore a nossa saúde como um todo, a saúde do coração, porque fazendo atividade física, nós também estamos treinando o nosso coração, porque ele é um músculo, então ele também vai ficar mais resistente, certo? E todo o nosso corpo melhora a circulação, melhora o gasto calórico do nosso corpo. Então, o exercício ele é essencial. A base de tudo é o exercício físico e a alimentação. Pois é, e buscar orientação sempre, né? Para quem está determinado a ter uma vida mais saudável, buscar orientação profissional. Sem dúvidas, sem dúvidas. O grande erro, na verdade, é justamente iniciar esse processo sem o auxílio de um profissional. Tempo acabou. Né? Nós vemos hoje o uso, por exemplo, de medicamentos. Com a popularização da internet, hoje as pessoas entram na internet, pesquisam medicamento e compram muitas vezes sem receita. Está aí o grande perigo, certo? Cada tratamento ele deve ser individualizado. Nós, inclusive, para fazer atividade física, temos que ter uma avaliação médica para saber da saúde do nosso coração, por exemplo, se nós estamos aptos a realizar uma atividade física, passar por avaliação com um profissional de educação física, realizar um plano alimentar com um nutricionista. Então, tudo isso vai fazer com que a gente consiga ter um resultado e tenha muito mais saúde. Muito obrigada, doutor Emanuel Santana, pelas dicas valiosas e um feliz ano novo, viu? Muito obrigado, meninas. Feliz ano novo para vocês. Que Deus abençoe mais um ano e obrigado pelo espaço. Amém. Muito obrigada pela disponibilidade.